Quem você pensa que é? Eu fui um general de 4 estrelas. Mas cuidado com as informações, general. Sem querer, revelou o nome do seu cúmplice. Caralho! Você é uma ghost? Olha, tudo que eu fiz pelo bem do meu país, sabe? Precisamos de novas tecnologias bélicas para proteger nosso país. Mas no meio do caminho, você se tornou um dos inimigos do país. Você usou sua posição para justificar sua traição. Escuta. Se você tivesse a menor ideia do que eu tive que sacrificar pelo país, se borraria nas calças. Respeito sua patente, mas não tenho respeito por você. Agora isso tem que parar. Tô sendo bem claro. Ótimo. Porque eu não queria ter que voltar aqui. Não seria agradável para nenhum de nós. É Stephanie Burgess? Quem é você? Você não parece ser da Sentinel. Eu sou o Nômade. Eu encontrei seu nome ligado ao Projeto Claw e a um indivíduo conhecido como Estrategista. Estou investigando as coisas e fiquei preocupado. Baixa a voz. Não quero que as pessoas ouçam a gente. Vamos sair da cidade para conversar em um lugar seguro. Perfeitamente. Obrigada. Essa coisa toda de agente secreta ainda é novidade pra mim. Tem algo importante pra me falar? Ah, sim. Eu queria falar de alguns detalhes sobre o local. É uma velha base naval que a Sentinel tava usando antes do isolamento de Aurora. Lá dentro, tem uma central de dados que registra a entrada e saída de todos os visitantes e VIPs. Tem alguma ideia de onde seria exatamente? Não, mas eu sei que fica onde guardam o meu perfil. Fica bem protegido. E tá equipado com um morteiro, torreta automática e controlador de drones. É tudo muito moderno. Excelente. Muito obrigado. Beleza. Eu tô aqui já. Já chegou na área, sargento? Tô em posição, só aguardando. Beleza. Eu vou fazer um hack aqui. Mantenha a posição. Ok, tô aqui. A gente tem um inimigo leve aqui na entrada do hangar, logo à frente. Tem alguns inimigos na parte superior. Tem uma patrulha no acesso principal. Tem inimigos nas docas também. Ok. Beleza. Vamos garantir essa área aqui. E na sequência, a gente passa para o setor 2. E aí, sargento? Vamos avançar? Positivo, estou avançando. Capitão, tem pelo menos 10 inimigos aqui. É, não tenho visual de nenhum inimigo. Vou fazer um hack aqui. É, tá limpo.
Vambora. Beleza, tô avançando. Beleza. Patrulha dupla. Inimigos na mira, capitão. Vamos com calma, hein? Tem inimigos ali na frente do hangar. Ficou sabendo que na última Positivo. Explosão perdemos dois caras? Um deles tinha dois filhos. Olha, tem um visual de mais um inimigo aqui na lateral do hangar, beleza? Tá na mira. Mantenha a posição, vou pegar ele. Positivo. Aí, parece que os chefões... Beleza, tá comigo. Tô acompanhando com o drone. É, o outro inimigo tá aqui logo à frente. Pode avançar. Vai, vai, vai. Ok, tô aqui. Esses ataques com bomba. Boa. Traz ele pra cá. Vambora. Vamos liberar as docas. Beleza, tô avançando. Beleza, infiltrador caído. Pode avançar pra pegar o próximo. Ok, avançando. Tem visual? Tá na mira. Boa. Vai lá. Todo seu. Boa. Patrulha tá voltando pelo acesso principal, hein? Vamos avançar. Eu tô na cobertura, pode avançar. Eles pararam, hein? Copiei. Vou pegar uma posição melhor aqui. Eles voltaram a movimentar. Estão passando agora aqui por mim. Tô pronto, capitão. Beleza. Prepara. Vamos pegar. É, pelo jeito os chefões não acham que a gente dá conta do recado. Trouxeram a Paladin 9 pra ajudar. Vamos lá. Beleza. Área garantida. Área limpa. Boa. Vem. Vamos evitar o acesso principal aqui. Ok, avançando. Pode avançar, tá coberto. Ok. A área tá limpa, pode avançar. Positivo, tô avançando. Vai.
Tô na cobertura, pode avançar. Ok. Avançando. Pode avançar. Avançando. Vejo três inimigos na área, capitão. Beleza. Vai com calma aí, hein? Ok. Vou iniciar o REC aqui. Ok. Beleza. Tem um inimigo isolado aqui, aparentemente. Sem atiradores no prédio. Tem uma patrulha dupla fazendo a volta, hein? Não tenho visual. Fique esperto aí. Eu vou pegar um inimigo isolado. Fica de olho na patrulha. Eles estão voltando. Tô em posição, só aguardando. Boas pessoas. O Hawkins e o Grant foram mortos. Pedido que tá parado. Tô só aprendendo com o rádio operador. Se alguém entender, tem que saber usar o kit. Abatido, hein? Tá tudo se aproximando. Ok. Tô aguardando. Vai, vai, vai. Boa. Boa. Beleza, vou checar a área aqui. A área tá limpa, hein? Morteiro, desativou? Negativo. Beleza, vamos lá então. Boa. Vamos avançar. Certo, nós temos um infiltrador voltando, um comandante e um soldado leve lá na área da torreta. Mantenha a posição, eu vou chamar a atenção do infiltrador aqui e aí você avança para pegar o comandante, beleza? Segura aí. Copiei. Vou conferir o que se faz. Deixa comigo. Infiltrador caiu. Ok. Tá lá. O comandante é todo seu. Alvo abatido. Boa.
Inimigos na mira, capitão. Calma aí, o patrulheiro tá numa posição comprometida ali. Pode assumir a segunda posição? Ok. Beleza. Vamos derrubar o patrulheiro e aí a gente avança pro setor final ali. Positivo. A gente vai garantir a última área antes de ir lá pro pacote, beleza? Ok. O patrulheiro tá avançando. Tá na mira. Pega ele, senão ele vai ver os corpos. Inimigo abatido. Boa. Tô no REC. Tem um soldado leve na entrada do centro de comunicações. Ok. Tem um inimigo na interseção. E tem dois inimigos na guarita. Inimigos às 12 horas, capitão. Beleza. Vamos avançar. Pode derrubar esse inimigo da entrada, hein? Alvo abatido. Boa. O patrulheiro tá aqui. Vamos avançar. Tem mais um, hein? Tá na mira. Pode pegar o flanco direito. Vamos avançar com tudo, bora. Contato, contato. Vai, vai, vai. Área limpa. Boa, sargento. Derruba. Show de bola. Beleza, a área tá garantida. Vamos lá dar uma olhada no servidor. Avançando. Vai com calma aí, hein? Podem ter inimigos na área ainda. Ok. Boa. Acho que a gente tem que interagir com o PC ainda, né? Vamos lá. Pode ir, que tô na cobertura. Ok. Beleza. Vamos lá pegar o helicóptero. Stephanie, limpei a barra pra você. Você desapareceu do sistema. Obrigada, Nomad. Isso significa muito pra mim. Dá pra gente conversar agora? Sim. Vou enviar as coordenadas de onde podemos nos encontrar. Quando estivermos lá, eu falo tudo o que precisa saber. Valeu. Tô doido pra saber de tudo. É. A área tá garantida. Vamos lá. É, vamos ter que ser rápido aqui, viu? Vai lá.
Cheguei no ponto de encontro, Stephanie. Cadê você? Recua, recua, vambora. Recua. Emboscada. Stephanie, cadê vambora? Você? Desculpe, Nomad. Não vou me encontrar com você. Não dá. Peraí. Como? O quê? Eu não tenho escolha. Preciso resolver umas pendências. Preciso que você desapareça. Esqueça que nos encontramos. Deep Blue, tô investigando a Stephanie Burgess e não tô gostando do que tá aparecendo. Temos que tomar cuidado pra não deixar ela dizer pro estrategista o que a gente tá fazendo. Precisamos tomar cuidado. Por falar da Stephanie, escuta. Interroguei um dos comandantes da lista do Glow. Fiquei sabendo de uma coisa interessante. Tá, manda ver. A Burgess ficou toda amiguinha de um dos guarda-costas dela. Um camarada chamado Carol Sikulich. Como parte da segurança VIP da Glow, ele provavelmente sabe onde ela se escondeu. Carol Sikulich? Ele tá na minha lista do Glow. Acho que já sabemos quem será o próximo investigado. Three.